a todos. Ó, hoje nós estamos aqui em Alfredo Chaves, Espírito Santo, e aqui é a Floricultura Área Verde. Ó, pessoal, lugar bonito, hein? Eu vou dar um giro aqui para vocês darem uma olhadinha no local. Vou passar devagarzinho. Ó, aqui está a placa, né, da Floricultura. Agora vamos dar um giro. Isso. Ó, pessoal, vou mostrar pra vocês aqui, ó, algumas esculturas de jardim. Vamos lá, pessoal, vamos entrar aqui dentro aqui, ó. Pessoal, ó, que peças lindas de barro. Aqui já tem uns vasos, né, pra plantar, ó, tem preço aqui. Isso aí, R$7, preço bom, hein, pessoal. Essa bacia aqui, ó, já com os furos, tá 25. Isso aí. Esse compridinho 20. Olha isso aqui, pessoal, formato de coração. Deixa eu pegar pra vocês aqui, ó. R$55, deixa eu afastar aqui, ó. Pode ter algum barulho de carro aí, tá, pessoal? Que essa rua aqui é movimentada, mas acho que não vai atrapalhar o vídeo, não. Isso aí, vamos lá. Aqui tem pedras decorativas, ó. Ok. Vários tamanhos, tá? R$2,50 o quilo. Isso. Deixa eu mostrar aqui embaixo aqui, gente. Mais alguns vasos aqui no chão. Essas bacias são de cimento. Isso. Deixa eu mostrar aqui. As pedras são vários tamanhos. Isso aí. Aqui são crisântemos. Isso aqui já tá tudo vendido, pessoal. Já tá com o nome aí das pessoas que compraram. Bonito, hein? Ali tem vasinhos de suculentas. Sei, deixa eu chegar mais perto. Aí, pessoal, precisa devagarzinho pra vocês verem. Lá atrás nós temos as espadas. Pera aí. Vamos lá. Várias suculentas aqui. Olha esse que bonitinho. Ó, cabo de tatu. Pera aí, foquei, Jennifer. Legal. Eu acho que isso aqui são mudinhas de morango. Não tenho certeza, mas tá aparecendo, né? Ok. Aqui embaixo tem mais crisântemo. Begônia. Deixa eu pegar esse aqui. Esse acho que é um mini anturo. Olha que vaso bonito, pessoal. Esse aqui é zamiocuca. Pera aí, Jennifer. Grandão, hein, pessoal? Virando aqui esse lado, ó. Tem várias samambaias ali, ó. Peraí, tipo, devagarzinho. Tem jiboia também. Ok, ó. Vou pegar esses vasos aqui embaixo. Aí, pessoal, enfeite pra piscina. Jardim também, né, gente? Isso. Isso aí, ó, que lindo. Ó, peraí, gente, que legal. Foi, gostei. Ó, que show, pessoal. Esse vaso, olha o grandão aqui. Ó. Olha, aqueles ali são bonitos, são em formato de cesta. Isso aí. Né? Pra fazer lindo. Uma caixa de flor, fica bem legal. Deixa eu ver se tem o preço. R$70, pessoal. Isso aqui tem a alça, ó. Da cesta, né? Ah, sim. Deixa eu abrir aqui pra só ver melhor. Vamos lá, pessoal, devagarzinho. Ok. Aqui tem coleus. Esse aqui tá 25. Precinho bom, hein, pessoal? Ali tem flor de maio. Tem os preços aí, ó, pra quem quiser ver. Isso aí. Só devagarzinho pra vocês verem. Tem begônias. R$10. Esse aqui é R$20. Aqui tem um vaso bonito com lírio da paz. Deixa eu passar aqui. Isso aí. Ops. Vamos lá. Aqui são rosas do deserto. É. Tá florido ainda não. Aqui mais flor de maio. R$10.
Esse daqui tá com preço. R$50. Que bonitinho. Uhum. Ali tem os rabos. Acho que é rabo de macaco. Isso. Vou mostrar esse aqui também. Ok. Olha que ideia interessante. Legal, hein? Fizeram um carrinho de mão, né? Montaram um arranjo de madeira. Bonito, hein? Suculentas. Esse aqui acho que é 11 horas. Deixa eu apertinho aqui. Tem uns arranjos aí no pneu com vinca, também tá bem bonito. Isso aí. Deixa eu abrir pra vocês aqui, ó. Vamos lá, pessoal. A área aqui é grande, tem bastante coisa. Pessoal, olha que vaso bonito. E é grande, hein? Ó, olha o tamanho do vaso. Tem agave. Essa tá 25, ó. Isso aí. Ela tá 28. Foquei. Deixa eu te mostrar esse banco aqui. Pessoal, que banco lindo. Banco de jardim. E olha, é todo feito no cimento, tá? Imitando madeira, mas é cimento. O outro vaso. Pata de elefante. Isso aí. Aqui tem um arranjo bem bonitinho, olha. 78. Na bacia de barro. Feito com suculentas. Legal. Deixa eu mostrar a mesa aqui, pessoal. Pessoal, olha que mesa bonita. Essa mesa aqui é madeira, tá? Deixa eu afastar um pouquinho aqui. Pera aí, Jennifer. Olha que mesa linda. Bonita, hein? Madeira, tá? Aqui tem crotons. Aqui também é um croton bem bonito, olha. Vou mostrar aqui. Acho que é 35, tá meio apagado, mas acho que é 35. Ok. Ok. Vamos lá, gente. Deixa eu abrir aqui, pessoal, dar mais uma visão. Pessoal, mais uma visão geral, hein? Ó. Devagarzinho pra vocês verem. Tem umas plantinhas aí com preço, pessoal. Não sei o nome delas, não. 38. Essa aqui tá 30. Isso aí. Aquela palmeira ali, ó, 140. Acho que é a palmeira de Madagascar, se eu não estiver enganado. Deixa eu afastar aqui, gente. Isso aí. Deixa eu abrir mais aqui, pessoal, dar mais uma olhadinha. Vamos lá, pessoal, vamos continuar. Bora. Vamos lá, gente. Vamos entrar lá dentro. Aí, pessoal. Vamos mostrar agora aquela parte de lá, ó. Deixa eu abrir aqui. Bastante planta lá, pessoal. É. Olá, pessoal. É isso aí, pessoal. Mostrando pra vocês agora a frente da loja. Ó, não vou chegar mais pertinho e não vou entrar lá dentro, tá? Bastante planta ali. Isso. Vou mostrar aqui primeiro lá de fora, depois a gente passa, faz o ciclo. A gente entra lá dentro. Tem umas plantas aqui, deixa eu ver se isso aqui tá com preço. Aí tá meio apagado, pessoal. É. Tem esse aqui, eu acho que é um caládio. É 30. Ok. Espadinha. É, espadinha. Vamos lá. Zamiocuca. Aqui tem vários crisântemos. Isso, deixa eu abrir aqui. Vou mostrar a parte de cima, gente. Aqui, ó, pessoal. Visão aérea, hein? Ó. É ali o chifre samambaia. Isso aqui é samambaia. Chifre de veado. Rabo de macaco. Ok. É, peperômia. Ok.
Aqui tem lança. Ó. R$20. Espadinha, R$7. Barato, pessoal, R$7. Aqui tem uns cactos também bem bonitos, olha. Grandão, hein? Deixa eu pegar de cima para baixo. Pera aí. Boa tarde. Boa tarde. A gente está desde manhã aqui que a gente nem lembra. R$90. Pessoal, tá cheio de freguês na loja, hein? Repara não. Olha esse cacto aqui, que diferente. Bonito, hein? Precinho, ó, R$70, pessoal. Bonito, né? Ok, deixa eu abrir um pouquinho aqui a visão aqui. Jogar primeiro você. Ah, sim. Esse também é igual aquele, só que é menor, né? 9, 9, olha essa rosa aqui, 9. Rosa do deserto aqui tá florida, olha. Poxa, tá bonita, hein? Esse aqui tá 45. Preço bom, hein, pessoal? Era 12. Deixa eu abrir aqui. Aqui tem suculentas. 25. Acho que é esse vasinho de paraguaiense. Bonitinho. Legal, hein? Deixa eu pegar aqui de baixo pra você. Pera aí. Devagarzinho. Gostei da ideia, hein? É, umas uma madeirinha, né? Com espaço pra colocar o vasinho. Que bonitinho. Poxa, gostei mesmo, pessoal. Fica de ideia aí, né? Pra quem gosta. Com certeza. É fácil de fazer, né? Sim, bem fácil. Mostrar umas suculentas aqui, ó. R$8. Eu acho que esse é o Cedum Bronze. Tem a mãe de mil, R$10. Aqui tem um cacto. Muito bom. Paraguaiense. Ah, sim. Olha aqui, um vaso bem bonito também. Deixa eu baixar um pouquinho, pera aí, gente. E aí, pessoal. Está cheio. Olha que legal, pessoal. Deixa eu focar aqui de longe. 120. Tá bem grande esse cacto. É, deixa eu afastar aqui. Afastar mais. Olha o tamanho, pessoal, desse cacto. Olha que suporte bonito aqui também. Bonito, hein? Pra botar planta. Legal. Olha lá, pessoal, lá de fora. Olha, gente, que begônia linda. Bonito, hein? Se eu consigo ver o preço. 25, ó. Tá com preço bom, hein? Muito bom, hein? Tá bonita essa begônia. Aqui também tem suculentas e cactos. No pote 11, né? Ah, sim. Que lindo. Bonito. R$8. É, média de preço dessas aqui é R$8. Isso. Isso aí. Tá bem bonito. R$8, tudo R$8 aqui. É. Esses cactozinhos aqui, pessoal. Acho que ó, esse aqui é a orelha de Mickey, se eu não me engano. Ah, sim. Esse tá parecendo castelo de fadas, não tenho certeza. Tá R$8 também. Muito bom. Aqui acho que é igual aquele que a gente mostrou lá, né? Acho que é um caládio, gente, eu não tenho certeza. Tá R$15. E preço bom. Isso aqui é uma monstera. Deixa eu afastar aqui. Tá 60 essa. Ok. Aqui, essa aqui você não tem arrumadinha? Mãe de mil. R$17. Um real mais. Acho que esse é o alfinete, gente. Não sei. R$20, pessoal. Pera aí. Foquei. Bonito. Isso aqui pra ficar pendente também tá bem bonitinho. Tá sim. E aqui tem um vasinho, ó, com lança. R$20, pessoal. Tem a lança e acho que isso aqui é uma mãe de mil também, ó. Pessoal, nosso vídeo está chegando ao final. Olha só, essa aqui é a primeira parte do vídeo, porque tem bastante plantas e eu quero fazer a segunda parte. Olha, se você gostou, se inscreva no nosso canal, ative o sininho, dê um joinha, um like. Nos ajuda aí a fazer esse canal crescer. Fiquem todos com Deus e tchau. Até a segunda parte desse vídeo.